Buenos dias, malta, e sejam muito bem-vindos a mais um vlog. Carola a chorar, eu vou-vos mostrar como é que está a nossa criança mais pequena desta casa. Então, malta, olhem, são 9h35 e temos Mary Caroline. Os guinchos, Mary Caroline. Aos guinchos, que ela só gosta de guinchar. A malta cá do prédio deve achar que ela está a chorar, mas ela não está a chorar, ela está a expressar-se. Não é, bebê Carol? Ai, gorda, linda. Olhem, olhem, ela fica doidinha. Ei, ela fica doidinha. Não é, gorducha? Minha boneca está doida. E depois escapou o paninho na boca. O paninho na boca. Olha, olha a tua xuxinha. Olha, que era xuxinha. Ela gosta muito de xuxinha. Não gosta? Não gosta? Gudusa! E pronto, malta. Olhem, hoje é hoje, malta. É hoje, vai acontecer. Quer dizer, até tenho medo de dizer que vai acontecer e depois não acontece. Mas pronto, à partida vai acontecer. Vamos furar as orelhas à Caroline. Miss Baby Caroline vai ter brinquinhos nas orelhinhas. Pronto, estou muito feliz. Vocês sabem que eu sempre quis furar as orelhas dela. Isto tem sido um pau de dois bicos que eu nem sequer tenho mostrado muito aqui. Mas pronto, sempre que a gente pensa, ok, esta semana vamos furar as orelhas, acontece sempre alguma coisa e depois não se fura as orelhas porque entretanto, ah, já é sexta-feira. Pronto, já fomos a uma oribezaria, ficaram assim meio reticentes e não queriam furar. Porque pronto, eu compreendo, há pessoas que não se sentem bem em furar as orelhas a bebés tão pequeninos. Mas pronto, tinha-me sido recomendada por uma rapariga, mas eu de certeza que não fui à ourivesaria que ela me recomendou, porque ela disse-me que aquela ourivesaria, a ourivesaria que ela me estava a recomendar, era uma ourivesaria aqui em Odivelas, que ela disse-me que vêm muitas pessoas, vêm muitos pais com bebés pequeninos furar as orelhas aos meninos, porque é uma ourivesaria mesmo conhecida por furar as orelhas a bebés pequeninos e fura bem, nunca infeta. Claro que isso depois também depende da pessoa. Eu tive imensos problemas com os meus furos, espero que ela não tenha. Pronto, que a ourivesaria é super conhecida, que vêm pessoas de fora, porque ela diz que de fora não é de fora de tipo de Lisboa, não é? É daqui da zona, imaginem. Se for preciso, vêm pessoas de Odivelas, mas que não são daquela zona de Odivelas. Vêm de outros sítios de Odivelas. Pronto, porque Odivelas não é assim. Ok, é, mas não. Pronto, vocês entendem. Pronto, e eu fui a uma e percebi logo que não tinha sido essa que ela me tinha indicado, porque ela não sabia o nome e só me disse que era. E depois eu já nem me lembro bem do que é que ela me disse, porque eu sou dessas. As pessoas dizem-me uma coisa e eu tipo, não fica, sabem? Eu decorei, aquilo que eu decorei foi que era ao pé da Rua da Polícia ou na Rua da Polícia. E eu fui a uma que era na Rua da Polícia, mas também vi a outra que era ao pé da Rua da Polícia, que eu acho que era essa. Pronto. Mas pronto, enfim. E agora, o que é que eu vou fazer? Vou já comer, vou gravar um vídeo. Porque eu acabei agora de gravar os favoritos deste mês. Vocês até vão reconhecer que eu estou com esta camisa linda e maravilhosa. E tenho mais dois vídeos que gostava de gravá-los hoje. De preferência, sozinha em casa. Porque a pessoa fica tipo sempre meia que envergonhada quando o namorado está cá em casa. Gravar vlogs já consigo. Agora, vídeos em que é câmara à minha frente e eu a falar só, como foi este, por exemplo, agora que eu gravei dos favoritos do mês, parece que fico com vergonha. Não sei explicar. Prefiro filmar sem ninguém. Mas depois tenho a Carolina, depois começa a chorar. E o vídeo interrompe mil e uma vezes. Por isso é que é mais fácil para mim fazer
vlogs com ela do que vídeos, assim, só em frente à câmara, até mesmo compras de supermercado. Torna-se um bocado complicado, depois ela chora, eu tenho que ir, depois parto, depois já não sei o que é que eu estava a mostrar, pronto, enfim. Desabafos à parte. Está frio, malta, não está? Ai, estou cheio de frio. Cheio de frio, hoje é quarta-feira. São 8h39, pois, porque entretanto mudou a hora e eu não mudei a hora do meu relógio. Ainda bem que eu olhei para o micro-ondas, porque micro-ondas eu já acertei a hora. Estava a achar que era muito tarde, que já era muito tarde e que não tinha dado pela hora passar. Mas pronto, a pessoa. Ok, e 39. Agora sim, já tenho o relógio bem. Enfim, queria gravar, só que eu ainda agora estava a gravar compras de supermercado e ela, tipo, nos últimos 5 minutos começou a gritar. Não estava a chorar, estava a gritar, estava a se expressar. Mas só que depois é chato vocês ouvirem um bebé de fundo, depois pensam que ela está a chorar, mas ela não está a chorar. Mas pronto, é falhar-me a voz, olha. E é isso, malta. Já voltamos a contactar. Pronto, é isso. Ah, não finalizei, não voltamos a contactar nada, estava a explicar a coisa dos brincos. Fui ao Dolce Vita e perguntei lá nas orivesarias. Foram orelhas. Ai não, não sei o quê, não sei o quê. E depois fazem umas caras que eu não entendo. Antigamente, eu quando furei as minhas orelhas, foi numa orivesaria. Hoje em dia não se fura orelhas nas orivesarias, é que todas as orivesarias que eu vou dizem que não furam orelhas. E não é para ser bebê, eles não furam orelhas mesmo. E acho parvo, porque é assim, uma loja que vende brincos, não é? Se eu não tenho as orelhas furadas, como é que querem que eu compre os brincos? Opa, não sei. Antigamente furava-se nas orelhas. Furava-se nas orivesarias. Certo? Ou fui só eu que tive uma sorte e furei em orivesarias? Não sei. Olhem, fui, perguntei, faziam-me sempre assim. Não, não, olha, tenho que ir ali à loja das tatuagens. Ou então passo na Claire's, porque também já ouvi falar super mal da Claire's em termos de furar as orelhas, porque acho que tem muita tendência a infectar, pelo menos é este o feedback que eu tenho recebido, para além de ser super caro. Nem sequer sei quanto é que é o valor de furar as orelhas, só isso que é super caro. Não faço na Claire's, ficam sempre infectadas, tatatatatata. É o feedback. Mas claro que também já recebi feedback. Ai, furei na Claire's, nunca tive problema, não sei o quê, não sei o quê. Aos berrinhos. Vá à loja das tatuagens, ou então vá à Claire's, ou então vá à farmácia. Lá está, disseram-me outra vez para ir à farmácia. Já a minha prima furou na farmácia e disse-me para ir às farmácias. Fui à farmácia uma vez, olharam para mim que eu era louca. Desta vez fui à farmácia. Perguntei outra vez. E a senhora disse, sim, furamos. E eu? Primeira vez que me estão a dizer que foram. Ok, pronto, então deixa cá ver as orelhas da bebê. Ela disse logo, olha, eu não furo bebés tão pequeninos, faz-me um bocadinho de confusão. Pronto, eu respeito. Apesar de eu ficar a pensar, se é o trabalho da pessoa e a pessoa está-se a recusar a fazer. Estão a entender? Mas pronto, respeito. Não se sente à vontade, até prefiro que me digam que não se sentem à vontade do que depois furarem e ficar mal, entendem? Tem que ser no dia tal, à hora tal, que é quando está cá a minha colega, tatatatata. Pronto, então ficou depois marcado às 4 da tarde na farmácia do Dolce Vita. Pronto, é isso. Vai ficar muito linda. Estou ansiosa de ver. Ai, vai ficar tão princesa. Coisa boa da mãe. Muito bonita, a ver o seu leitinho todo, a ver o seu leitinho todo, minha boneca gorda. Vejam só esta beleza, não é linda? Eu amo dourado, amo a cor. Ouçam. Eu fiquei in love. Querem saber de onde é que eu comprei?
Olhem, não comprei. Não, também não roubei. Isto é do enxoval da minha avó, ok? Do enxoval de casamento da minha avó. Esta xícara que ela não sabe do Pires, eu andei para lá procurar, não encontrei. É lindíssima, eu olhei para ela e disse: vó, é linda. E ela: queres? Leva, nananã. E eu: ai, vó, é tão linda. Pronto, e trouxe. Pensei logo: para tirar o meu café. Ou seja, para não tirar um café expresso, para tirar o meu café, como é que se chama aqui na máquina? Coffee. Coffee é aquela água de café, pronto, aquele café que a gente faz com o pó, basicamente é o que sai da máquina. Ai, super, super, hiper, mega sexy! Sensual! Não viste a tua posição? E pronto, olhem, ela é super levezinha, eu esperava que vocês sentissem. É linda de morrer, malta. Linda de morrer, amei. Tenho pena que não tenha pires, mas é perfeita como é. E vou usá-la hoje pela primeira vez. Vou fazer torradas. Trouxe ontem, de casa da minha avó. Vou fazer torradas e vou tirar aqui o meu coffee. E depois já vos mostro como é que vai ficar. É linda, malta. É assim, a minha avó fez, como vocês sabem, a minha avó fez 100 anos este ano. Imaginam o tempo que esta chávena tem. Deve ter um valor aproximado a 100, não é? Porque deram-lhe, foi enxoval de casamento, mas não devem ter feito isto nesse dia, não é? Pronto. Então, não sei, mas pelo menos uns 80 anos? 85? As torradas já saltaram. Vou pôr a tua manteiga. Aqui neste momento a tomar o pequeno almoço e o Carlos sai-se com esta. Volta lá a repetir aquilo que tu disseste. Não vou falar. Vá lá, diz lá. Carlos. Não. Carlos! Maria. Oh, Carlos! Diz lá. Temos que ir ao Dolce Vita, à farmácia. Para cancelar a marcação. Estás a usar comigo? Mas isto, tu estavas grávida depois de teres tido os bebés. Estamos a ver ali umas histórias no Instagram de uma rapariga. E ele está. Opa, é mesmo paz, me esqueço. Olá malta, então estive agora a fazer o meu cabelo, ainda está assim bem para cima porque fiz há pouco tempo e estava a fazer em live no TikTok e agora fiquei assim um bocado escura, mas pronto. E perguntei se o pessoal do TikTok queria aparecer na live, se o pessoal da live do TikTok queria aparecer aqui no vlog para dar oi, eles disseram que sim, por isso. Já estão aqui à minha frente e eu vou-vos mostrar e eles vão dar um oi aqui ao vlog. Deixem-me só baixar isto. Vamos lá ver aqui. Deixem-me cá ver se está a focar. Esperem lá.
Ok, já podem dar o oi ao vlog. Está ali a Maria a dizer olá, a Iris a dizer oi, a Maria outra vez, oi, o Cristiano, olá, a Andreia a dar o oi também. Mais, quem mais vai dar oi? Maltinha, digam lá olá ao vlog. Inês, a Mariana, a Ana. Ai, é que eu estou a ler. Ah, tenho que ler é no telemóvel, senão eu não consigo ler os vossos nomes. A Nayara Costa, a Corini, a Corinita. Ai, meu Deus, a Nocas, a Nayara Costa outra vez. Olá! Oi! Oi, diz a Jéssica Nunes, beijinhos. E. Bem. E é isto, malta. Já volto a contactar. Agora vou. Já arranjei o cabelo, como eu vos disse. E vou gravar dois vídeos muito importantes que depois, quando saírem, vocês vão perceber do que é que eu estou a falar. Tenho ali as toalhas da casa de banho. Enfim. Maria sendo Maria, não é verdade? E pronto. Vou também aqui acabar a live do TikTok. E já voltamos a contactar. Já gravei os dois vídeos que queria e agora estou a morrer congeladinha, congeladinha. E estou a morrer congeladinha. Tenho que fazer um chazinho para ver se fico mais quentinha. Morrer congelada, mal. Estou a morrer congelada. Não fizeste nada hoje? Não, porque como estive ali parada, sentada no sofá a gravar, eu já estava com frio. E assim ainda arrefeci mais, mas não aguento. Tenho aqui um chá. Ainda não tenho chá, tenho só água quente. Estou a beber um chá de cidreira. E bom, vou pôr primeiro o sugar que a pessoa. Eu já. Houve um tempo que consegui, fui reduzindo o açúcar no chá. E houve um tempo que bebia chá sem açúcar. Ainda tive um bom tempo, pai, um ano, a beber chá sem açúcar. E bebia chá todo, tipo, quase todos os dias. Mas agora voltei a beber chá. E estou uma açucareira. Preciso de açúcar na minha vida, senão. Não sei. O Dom Carlos Manuel vai agora fazer Não sei. pão. Não vais fazer pão? Não estou pensando. Diz que ainda está a pensar. Acabou de, antes de eu pegar na câmara disse, vou fazer pão. Já no outro dia disse que ia fazer pão, mas que não tinha fermento. Comprei-lhe o fermento. Agora já tem fermento. Ele Não vai tenho. fazer pão. Ele é que está a dizer que não. Não tenho É essa. vontade. Está a dizer que não tem vontade. Então não faças. Vou ver aqui um que seja rápido. Faz aquilo que a gente fazia. Qual? Não sei, a gente fazia um. Sim, essa normita. E pronto. E é isso. Estou aqui a aquecer o meu chazinho. Bem, hoje está a ser um dia super produtivo, agora é que eu estou a pensar. Já editei. Não, não editei. Eu gravei um vídeo de manhã, gravei favoritos do mês de outubro. Já fiz uma live no TikTok. E agora gravei dois vídeos e agora vou editar os favoritos do mês. E queria ver se antes de sairmos de casa editava um destes vídeos, porque estes vídeos até são muito fáceis de editar. Quer dizer, este último não foi, porque a Carolina estava a fazer muito barulho e o Carlos não estava a calá-la. Estava a fazer outras coisas. Não estava a conseguir acalmá-la. E eu pedi-lhe ficar aí com ela. Para eu gravar estes vídeos. Eu fiquei. E ele ficou tipo a fazer as cenas dele e ela tipo Não é bem assim. a gritar. Eu fui lá, interrompi o meu banho 3 vezes. Como está agora, ou estava a gritar tipo bem disposta, ou estava a gritar já irritada e a chorar porque ele não lhe ligava nenhuma. E eu na sala ali ouvi tudo e a pensar, tipo, estou a gravar estes vídeos, em vez de estar a ouvir só eu, está só a ouvir um bebé de fundo aos gritos. Mas pronto, enfim, olhem, de certeza que vai haver lá partes no vídeo em que se está a ouvir ela a chorar. Mas olhem, é o que é.
com bebês e crianças, há sempre e o Carlos a espirrar, porque o Carlos sempre que aparece nos meus vídeos, Dom Carlos Manuel, ou está a rotar, ou está a espirrar, ou está a gritar. Eu não grito. E depois a rota, ou faz assim uma cena, fica todo envergonhado. Isto não é verdade. A espirrar. As pessoas viram-te a espirrar agora. Não. Bem, vou beber um chá e vou editar. Vocês perceberem o quanto eu estou-me recongelada. Tive que ir buscar a manta. Carolina está a dormir nas mantinhas dela. Muito fofa. Nós vamos agora almoçar. Eu queria um ovo estrelado. Mas não pode ser, porque o pão do Carlos já está no forno. Os pães. Os pãezinhos vão estar prontos para o almoço. Já percebi que vão. Faltam 5 minutos. Mas acho que vou ter que deixar mais 5 minutos. Não achas? Vou ter que deixar mais 5 minutos. Não sei. Porquê? Olha que 5 minutos muita coisa muda. Porquê? Achas que não estão bem? E tu meteste quanto? 15. Então metes 25. Porquê é que meteste 15? Queres mais não tão cozido, é? Estou a gritar lá de forno. Cozi 25 minutos e tinha que meter 5 minutos. E ficavam prontos. Ah, sim. Mas eu acho que... 15 minutos. Eu acho que 5 mais 5 minutos. O tempo que está ali acho que chega. Então dá para fazer o meu vinho. Fazer um vinho. Queres ovo estrelado? Não, o que é que era a comida? Hambúrgueres. Então, não queres ovo estrelado? Mas isso é mais 5 minutos, já para além desse tempo. Está bem, então eu espero. Ok. Ovo estrelado com pão. O pão do Carlos. Ficou bem belo. Ele queria mais coradinho, mas hoje está bom assim. Ele adora fazer pão. É o meu padeiro preferido. Não. E os meus filhos são do padeiro. Este vai ser o nosso almoço. Mete queijo aqui, depois derrete. Fica muito bueno. Não fica? Não é, foi quem inventou. Foi ele que inventou. Bem, vou fazer um ovo estrelado. Ai, olhem o tablet, pois é. Assassinei o tablet no outro dia. Partiu-se todo aqui, olha. Não dá bem para ver. Mas pronto, enfim, vou fazer o ovo estrelado.
malta, acabei agora de editar outro vídeo, hoje estou super produtiva e vamos sair agora de casa, já estamos super em cima da hora, vamos sair agora de casa para ir furar as orelhas, por isso já voltei no quinto cantar. Ai, meu Deus, que tudo vai chorar tanto. Que horas é que são? Já está, não sei. Epá, não sei, não sei agora que horas são. Já furámos as orelhas à Carol. Não dá para ver agora muito bem. Foi muito linda, portou-se muito bem. Está muito bonita. E o Carlos está todo comichoso até atrás ao colo. Está todo coisinho com a menina. Não custou, mas não custou muito. Pensavas que ia ser pior, não é? A mim não me custava. É um. Não, bem os outros. Mas pensavas que ia ser pior, não é? Hã? Eu. Tu nunca tinhas visto ninguém a furar, não? Não pensava nada assim. Ele pensava que era tipo uma cena horrível. Mas não. Então, maltinha, bem, olhem, já estou aqui em Alvalade, viemos buscar os miúdos, agora estou aqui à espera deles todos no carro. E mais, o que é que eu tenho para vos dizer da Carol? Pronto, por acaso foi uma coisa fixa que furaram ao mesmo tempo, foram as duas ao mesmo tempo, achei um bocado caro. No meu tempo não era nada assim. Eu acho que no meu tempo era 2,5€, 3€ cada furo e acho que 3€ já era super caro na altura. Foi 27€. 27€. Como assim? Mas olhem, a parte de trás dos brincos. Imaginem, a minha sempre foi assim, com o biquinho para fora e assim. E agora, eu não sabia, não é? Não é assim a parte de trás. É redonda, não tem bico, não sei explicar. Pelo menos o bico não está visível. O que é muito fixe, achei fixe. E depois fiquei na dúvida entre um brinquinho, que era apenas uma bolinha dourada, ou este fizemos que é dourado com um brilhantezinho e fiquei na dúvida porque a bolinha acho que era melhor no sentido para não prender na roupa, acho que iria ser melhor. Este é capaz de prender um bocadinho na roupa e de estragar assim alguma peça de roupa, é uma questão de ter cuidado de estragar a roupa e de aleijar um bocadinho até se fizer assim um puxão. Mas pronto, eu depois pronto, perguntei ao Carlos qual é que era o brinco que ele preferia, expliquei-lhe a minha dúvida e ele disse que também gostava mais destes. E é um brinquinho assim muito pequenino, muito querido, fica mesmo fofinha. E é isso, chorou um bocadinho, mas foi naquele impacto, eu acho que é mais choro até de é claro que é o ardor, não é? Quando dispara sente-se um ardor, mas também é o susto, porque aquilo faz barulho, faz troc! E é mesmo ali ao pé do ouvido, ela não está habituada a estas coisas, né? É novidade, por isso acho que também é um misto dos dois, é o barulho e o ardor, mas também é uma coisa, é um ardor que é momento, é no momento, é momentâneo, foi o que eu expliquei ao Carlos. Para explicar-lhe que o que dói não é o furar, depois fica é durido nos próximos 3, 4 dias. Ah, e uma coisa, que agora já não se desinfeta com o cotonete e com o álcool, eu já o estou a ver, desinfeta-se com um spray, que eu não sabia, isso também é fixe, porque é um spray que não arde, o que isso é muito porreiro nesse aspecto também. Eles chegaram, vou-vos mostrar. Estão ali ao fundo, estão a ver? Bem,
já falamos. Malta, chegámos agora à casa, não é, menino? Tão tontinho. E vamos dar este vlog por terminado. Digam tchau ao vlog. Adeus! Tchau! Diz tchau ao Henrique. O Henrique não quer, está com tanta barriga. Beijinho!